O 8 de janeiro foi tentativa de golpe? Oi? O 8 de janeiro foi tentativa de Pô, golpe. Você tem alguma dúvida disso? Estou perguntando para você. Você tem alguma dúvida de que o 8 de janeiro foi a tentativa Tô de golpe? Estou perguntando para você. Clara, absurda, desproporcional. E, e eu acho que é interessante como é que pode acontecer uma tentativa de golpe como essa, e de repente o Lula está lá em Araraquara com o Edinho, prefeito de Araraquara, almoçando, nem sabendo o que estava acontecendo, como é que as forças de segurança do governo. Não avisaram o presidente Lula de que o golpe iria acontecer. Aquilo foi uma tentativa de golpe explícita, completamente explícita. Isso é inegável. Quem nega essa tentativa de golpe quer negar a história brasileira. Isso é um absurdo quem nega isso. Não é? É, é um absurdo. Não, não, não tem cabimento uma coisa dessa. Pena, que nem o, o, o Ricardo Nunes, eu não vi, mas quis desmoralizar. A tentativa de golpe, dizendo que o tiro do Trump sim é que foi um atentado à democracia, querendo desmoralizar o 8 de janeiro como tentativa de golpe. Coisa nenhuma. As duas coisas foram um atentado à democracia. Você atirar num candidato, quem quer que seja, a qualquer cargo, é um ato, ou terrorista, ou uma tentativa de homicídio, mas é um ato contra a democracia. Se bem que o Trump não é, cá entre nós, esse exemplo de democracia que a gente queria que fosse. Ele é responsável pela invasão do Capitólio, que foi uma coisa que eu jamais pensei que fosse ver na minha vida. Em vida, o país mais democrático, a nação mais democrática da história, tendo o seu Congresso Nacional invadido. Da Você tem. entendeu? Mas só para é a gente falar de São Paulo e entender um pouco: o senhor disse que não tem nada de bom nos extremos. Aqui em São Paulo, é, o senhor. Falou mal do prefeito aí, está criticando a gestão dele. Não falei mal do Criticou prefeito, que ele mesmo. E, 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 o, e o Boulos, o senhor já disse que gosta do Boulos, até... Ah, eu uma... posso ser amigo do cara e achar que ele vai ser um mau administrador. Mas o senhor até tentou, teve até uma conversa para o senhor ser vice dele, eu queria entender. Na não, cidade... não teve conversa, ele me convidou duas vezes formalmente para ser vice dele. Mas na cidade de São Paulo, <coughs> quem são os extremos? Boulos, que é tido como invasor, o senhor um defensor não, não, da segurança não, não, pública. Não. Quem são os invasores? O Boulos não é de extrema esquerda, o Ricardo não sabe nem o que ele é. O Ricardo, você tem uma Boulos, ideia? ele chegou a dizer a Fiesp, que... Eu vou falar do O Boulos, Boulos participou de vários movimentos não, de. Não, ele só tem que acabar com essa história de que ele vai tomar a sua casa, vai tomar o seu terreno. Ele precisa acabar com essa imagem. De que ele vai invadir tudo, de que ele é o maior invasor. Essa imagem ele se eu precisa se, eu, se desfazer se eu disso. Você concorda com essa imagem? Ah, dele. Ele deve ter feito por isso. Né? Ele deve, não é à toa que ele, dizem que ele gosta de tomar a propriedade dos outros. Ele precisa deixar bem claro que não vai tomar. ele precisa corrigir isso. Isso não quer dizer que ele seja um cara de extrema esquerda. Né? Hoje em dia ele é um cara até muito ponderado perto do que ele foi na juventude. Eu sou mais ponderado do que eu fui na juventude. Você disse que eu fiz a campanha do Lula, que eu fui demitido da Globo é, por causa da campanha do Lula. É verdade, porque aconteceu o seguinte, é, daquela época era Lula contra Collor, que foi um dos maiores ladrões que esse país já viu, um dos caras mais corruptos que esse país já viu. Entre o Lula e o, e o Collor, eu podia escolher quem? Eu escolhi o Lula e acho que fiz muito bem na época escolher o Lula, se bem que o, o Lula acabou é perdendo a eleição mas é Tena... para o colo eu fui mandado embora exatamente por causa disso quem é que está nos extremos o senhor diz não tem nada de bom nos extremos quem é os extremos aos ah, de sempre são os de sempre são os fascistas os nazifascistas e sempre tem tanto tem nome mas na não, eleição não, municipal Tem nome para quê? para colocar tá bom o neo ele cresce no Brasil como cresce na Alemanha a, a ultra-direita cresce no Brasil como cresce na Alemanha. É diferente da direita, urna? que é uma direita que pensa no país. É diferente da esquerda, que é uma esquerda que pensa no país. O prefeito diz que aceita bolsonarista, extremista, desde que ele seja democrático. Como é que um cara pode ser extremista e, seu... e democrático Pro ao seu... mesmo tempo? Só no, no conceito do nosso Datena, amigo, você que é prefeito chegar... de são Paulo. Para você chegar no segundo turno, você tem que tirar o Guilherme Boulos ou Ricardo Nunes. Quem, você... quem vai ser seu adversário? No não segundo tenho turno? não tem que tirar ninguém. Eu vou ganhar deles no primeiro turno. Do, do jeito que eles estão falando bobagem, você lembra o que o, o Lincoln dizia? Mas a ideia parece que é muito mais o bater o no Ricardo. O Nunes. Lincoln dizia o seguinte: que é muito melhor você ficar calado. E o sujeito achar que você é um idiota do que você falar e o cara ter certeza que você é um idiota. O que é está gente... acontecendo com esses caras aí? Já que a gente está falando dos candidatos de São Paulo, pré-candidatos, né? Tem a Tabata Amaral, que até pouco tempo você. Eu adoro o respeito. Você se filiou ao PSB, é, é, se colocou como pré-candidato a vice na chapa dela. Não, é, ela colo... quem é. me pediu para que eu saísse. É, do... vocês... Pousar no e do é, PSDB e fosse para o Aí você decidiu sair para o PSDB com cabeça fui. de chapa. É, com esse objetivo. Você traiu a Tábata? Ah, que trair a Tábata. A Tábata falar que eu traí é uma mentira. Deslavada. Eu amo a Tábata, gosto da Tábata, acho que a Tábata representa uma, uma bela de uma política. Ela vai ter um, um, um crescimento nacional muito grande. Talvez não para essa eleição, mas ela vai ter um crescimento nacional, nas eleições nacionais, ela vai ser importante. Ela é uma menina que vem de origem humilde, a família dela é excepcional, mas a Tabata nunca disse que eu atraí, ela disse que o PSDB atraiu. Se o PSDB atraiu, é problema do PSDB, não é meu. Mas ela quem me propôs. Você aceitou? Ela quem me propôs, eu saí para o PSDB. Falei, Tabata, eu não quero ir para o PSDB. Eu quero ficar com você porque está tudo definido. Porque, não, mas eu quero ganhar um minuto na televisão. Falei, tá, Bata, eu prefiro ficar com você. Eu insisti. Ela insistiu e eu fui para o PSDB. Se o PSDB me fez um convite para ser prefeito, o problema é entre ela e o PSDB. Dá eu pena. não sou traidor eu, de ninguém. Deixa eu falar um ponto no PSDB.